Este Shabbat a gente lee para Vaikram y justamente también leemos Perashat Ashad Zahor. E un Shabbat que antes de Purim se lee Perashat Zahor. Ashad Zahor indica un trecho, en Perashat Kiteze, que dice que hay una mitzvah, existe una mitzvah, lembrar o que hizo Amalek, el pueblo de Amalek que salió a guerra contra el pueblo de Israel, cuando salieron de Mitzrayim, Y la Torah dice, Zahor, lembre, velotishka y no es que Lembre y lotishka. son dos mitos. Lembrar quiere decir boca. y por eso gente escucha a torá como si fuese que gente está leyendo a Torah. Y lotishka no es que ser lo que fez a Malek. ¿Y qué fez a Malek? A Torah, la propiamente dice, a Torá pronuncia una frase en relación a Malek. Ayer careja ¿Qué quiere es este verbo careja? Que careja no camino, más de careja. ¿Qué quiere decir careja Rashi y lana prasata tres explicaciones Kareja de la son Mikre, o acaso la filosofía de él era o acaso todo acontece por acaso no es porque también encontramos en Amán eso cierto Karau, encontramos en no es porque Hashema si determina te para pratit amalek se omite de todo esto dice este mundo funciona por acaso aconteceu Aconteceu o um imprevisto, aconteceu o um problema. Isto é Amalek, simboliza Amalek. Primeira explicação. Segunda explicação de Carejá, laxon keri, laxon de impureza, um termo de impureza natural é keri e tum'a. Laxon keri de tum'a, que significa que Amalek representa o lado impuro do mundo. No cual el quiere preencher un mundo con un lado impuro. Cuando nos hablamos de impureza, apenas no se trata sobre las cosas que a gente entiende solamente como impureza, sino todo que contraría a Torá se trata impuro. Inclusive más conductas eh, y más midot, más cualidades también, eh, significa impureza. Y el tercero que nos tenemos, la son corvejón, más de la son corvejón, carejá de la son frío, la, frío y kenchi, o sea, que Amalek esfriou toda essa, essa impressão que tinha que o povo de Israel estava com Hashem e eram invencíveis. Hum? E todo mundo tinha medo de lutar e guerrear contra o povo de Israel. Amalek esfriou isso e já Rahamim traz um midrash sobre esta terceira explicação, certo? Que isso se compara... Que tinha uma banheira com água fervendo, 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 e ninguém tinha medo por mesmo dedo pequeno dentro da água. Veio alguém, se jogou na banheira quente, essa banheira fervendo, ele se queimou, mas nos olhos das pessoas que estavam vendo ele entrando na água, fervendo, a água ficou mais fria. A mesma coisa fez a Malé, que ele se jogou para a guerra contra a sabendo que ia perder esta guerra, mas só para. Tirar o efeito da deste Kiddush Hashem que tinha no momento a saída da mitzvah, a santidade do nome de Hashem, ele profanou o nome de Hashem. E este é o terceiro motivo e a terceira explicação por isso. Nós temos como obrigação, quando a gente lê o Zahor, além da própria mitzvah, de lembrar o que fez Amalek, e claro, é, odiar, mas nós temos um pouco de estas três explicações da de Amalek dentro de nós. Muitas vezes as pessoas... É, se esquecem de Hashem. como o próprio, me das conta que que eu me dás conta que vai avó justamente também aconteceu é, eu me dás conta como um pai estava levando no seu no seu ombro carregando o seu filho no seu ombro e o filho é pai eu quero uma maçã, e ele comprava pai eu quero isso uma comprar água e de repente o filho está em cima do ombro do pai passam 15 minutos e ele pergunta a uma pessoa que está andando você vê o meu pai onde está então, o pai, quando ouvi a pergunta, pegou o menino, jogou ele no chão, e aí veio um cachorro, tentou morderlo lo e aí gritou: Pai, pai! Agora você sabe onde está seu pai. A mesma coisa. acontece coisas com a gente, a gente esquece da perdemos a fé, e não temos uma fé completa. Esse é um pouco da malé que a gente tem. Quando se trata de coisas de chá, de santidade. Da sinagoga, coisas espirituais, a pessoa sente uma frieza em relação a Também está no fundo a conduta da Amalek. E nós temos que tirar, apagar o Amalek de dentro de nós para que justamente se apague este nome da Amalek completamente. Primeiro dentro de nós, e assim sucessivamente isso se vai expandir ao mundo. E aí vai ser o trono da Hashem presente e completo. Que justamente a, a falta, a falta de esta. De esta integridad y de un nombre de Hashem es que nos está faltando para que justamente Amalek deje de existir. Cuando vaya a dejar de existir Amalek, primero en un oso comportamiento, después también como un povo para que Hashem vaya a acabar con Amalek, Melech HaMashiach, entonces ahí sí, y Hashem un nombre de Hashem va a ser completo. En este momento de Perashat Zahor, la gente se concentra, son algunos segundos apenas que Ubar correle. Se lê, inclusive as mulheres, de acordo, muitas bem, assim eu costume, as mulheres também a ouvir, vão, vão ouvir para Prachat Zahor uma vez ao ano, justamente para se tocar -se nesse sentido. Tirar a influência da Malek de nós. De nós. De nós para que isso que sejamos pessoas melhores, pessoas próximas a Shem. Pessoas que sentem a presença de Shem, Y personas que dan valor a toda y cualquier cosa espiritual que la Torah manda. Shabbat Shalom.